Fala, rapaziada, antes de vocês verem a ação aí do motoclube, eu vou estar mudando o visual do meu personagem, mano. Tá chegando ali o Lanzini ali, que também é do motoclube, ó. A ação do ADA, mano, ADA. O Lanzini chegou aí, agora é o seguinte, me falaram que dá pra mudar a cor, mano, tá vendo? Tá branco, dá pra mudar aqui, ó. Agora o filho da puta entrou no meu lugar, mano. Não, sai da minha reta aqui, mano. E sai de trás de mim aí, fica de lado. Barba, batom, cabelo. Vou botar aqui cabelo. Cadê o cabelo? Aqui. Tô conseguindo trocar. Eu não consigo trocar a cor do cabelo, vamos ver. Não tô conseguindo trocar nem a cor. Então, eles falaram que é em skin aqui, cara. Vamos ver. Onde que eles acharam isso? Aqui, Vem skin. com o Beto bem Aqui, merda skin. ali. Vê se você consegue aí. Tô apertando Enter, não vá. Tô indo pros lados. Lado esquerdo, lado direito. Não vai. Tô vendo nada, mano. Não troca. Tá, porra. É, mano, o meu não tá dando não. Aí, ó, trocou. O meu trocou aí, ó, trocou. É, você trocou. Como é que você fez isso? Troco o rosto, acho que tem que trocar o rosto. Ah, sim, peraí. Aí, caralho, agora sim faz sentido, mano. O negócio agora é o cabelo, meu cabelinho tá amarelo. Ah, agora tá trocando a cor do cabelo. Agora sim, rapaz. Agora tá picando, hein? Vamos ver uma cor massa aqui, vou deixar. Será que a gente deixa verdinho? Não vai ficar o verde, hein? Aqui é roxo, né, mano? Acho que eu vou deixar roxo, hein? Aí tem que ter uma coisa roxa, vai ficar acho que meu cabelo, hein, velho. Meu cabelinho roxo. Aí, acho que tem que ter uma coisa roxa, eu posso deixar meu cabelo? Pode. Tem que ser alguma coisa roxa. Ah, meu cabelo faz parte. Ah, Meu cabelo faz parte. é. Ah, agora sim, rapaz. Aí, ó. O personagem parece até que tem barba, mano. Calma aí. Ah, blush, batom, É o barba. meu fui. Ah, tava com barba, agora eu tirei. Vamos ver as barbas que tem. Caralho, vou botar umas aqui muito traficante mesmo, mano. Calma aí. Cara, isso aqui é, hein? Olha isso, velho. Cadê? Não. Olha isso aqui já é também, ó. Aí já é zoação. Cara, parece que não tem queixo essa porra aqui. Muito bandido esse aqui, hein? Cabelinho roxo, bigodinho, blusinha amarela, bermudinho, botar uma tatu. Aí, cara, agora sim, ó. Aí, o meu foi também. Caralho, 55 eu caralho. paguei. A minha barba. Eu tô achando que eu tenho que colocar uma roupa roxa, velho. Será que vai contar meu cabelo? Não sei, acho que conta. Ah, qualquer coisa a gente troca a blusa, qualquer coisa. Vou ter que ir lá no lugar onde que faz tatuagem, vamos lá ver como é que é. Vamos lá. Também quero fazer uns. Agora a gente vai tentar botar uma tatuagem nesse personagem. Calma aí. Cadê? Onde que tá o negócio de tatuagem? É lá embaixo. Sentar ali o pé aqui, mano. Só que eu tô sem carteira.
Ele vai pegar nunca aquela Fiat Toro lá. Alguém morreu ali, mano? Parece que tinha alguém ali. Deu nem pra reparar. Eita, passa direto, passa no outro. Enquanto meu FPS tá baixo, então eu tenho que ir um pouquinho devagar só pra poder fazer as curvas. Aí depois pega a ré. Eita porra, tem uma coisa baixando, tem uma coisa baixando. Tinha alguma coisa ali, não segui aquilo não, mas tá baixando. Vambora ali, hein? Chegando aqui no local. Vamos ver se ele consegue acompanhar. Eu sei, acho que ele vai demorar um pouco pra chegar aqui. Tirei o capacete, cidadão. Vai, tiozão. Capacete. Aí, chegou aí. Olha como é que tá a cara do cidadão aí, ó. Agora vamos botar uma tatuagem nessa porra aqui, vamos ver. Eu não sei quanto que custa, porque eu gastei dinheiro pra caralho aqui, velho. Ó, o ruim desse lugar aqui é que não dá pra você saber a tatuagem. Não dá pra ver antes, velho. Tem dá pra como ver olhar antes, aí. Véio. Tem como olhar antes? Tem, lá no Discord, lá mostra. Ah, sim, lá no Discord do aplicativo, calma aí. Deixa eu dar uma olhada então. Deixa eu dar uma olhada então. E esse aí que você botou no braço? Qual? O braço aqui esquerdo. Esse aí é uma pirâmide da Illuminati. Deixa eu ver no Discord aqui, rapaziada. Rapidinho. Consegui botar umas aqui, mas tem como em outras lojas, velho. Tem mais tipo de tatuagem. Vão lá na Hipster. Vão lá na Hipster. Então, eu não sei onde que é. Calma aí que eu já marco. Beleza. Aí, rapaziada, consegui botar ali, ó, na batata da perna. E botei uma também no pescoço. Vou tentar botar mais perto aqui, ó. Tem uma ali no pescoço ali, mano. Não dá pra ver o que tá escrito. Agora vamos lá pra botar no braço, velho. Botar o braço no Hipster é melhor, velho. Deixa eu ver. Bom, rapaziada, aí ó, botei aqui mais um no braço. Conseguiu fazer aí? Sim, sim. Botei um ali na palma da mão. Botei um aqui no cotovelo. Aí tem uma lá na perna, lá embaixo. Tem uma no pescoço, mano. Só que eu tenho que ir ali no cabeleireiro pintar a barba. Falta pintar a barba. Vou ali no cabeleireiro, tem que pintar a barba. Vamos lá. Esqueci de fazer isso, velho. Barbinha tá meio mexuruca. É dinheiro ali? Cadê a barba? Como é que troca a cor da barba? Acho que amarelinha assim. Amarelinha assim dá medo nos caras. Quer? Dinheiro é suficiente. Deixa eu pegar dinheiro. Rapaziada, acho que eu vou trocar a cor do cabelo, mano. É, eu vou trocar a cor do cabelo, vou tentar botar uma blusa roxa. Deixa eu fazer isso. Amarelo. Verde a gente já viu. Vamos ver o amarelinho como é que fica. Amarelinho. De boa. Vai ter que botar uma peça. Acho que é melhor botar uma peça roxa mesmo. Deixa eu lá pegar. Ih, peraí. Comprar uma aguinha ali. É, rapaziada. Isso aí vai ser o visual então, hein? Por enquanto, hein? Dependendo do que vocês falarem aí, ó. Deixa o cabelo verde, o bigode ali, a sobrancelha amarela. Essa blusinha aqui bem brilhante. Tem uma tatuagem no pescoço, no braço esquerdo, uma na mão direita e também no cotovelo direito. Tem uma lá na batata da perna. E é isso aí, mano. Agora sim, acho que agora tá de boa. Então agora fica aí com o videozinho aí pra vocês. O videozinho da ação, eu não participei. Esse dia eu tava passando mal e também acho que não ia dar, né? Porque já tinha 6 pessoas, só podia 6. Então fica o videozinho aí pra vocês verem a ação do pessoal lá e se a gente conseguiu continuar com a favela, beleza? Então espero que vocês tenham gostado, deixa o like, compartilha, valeu. E vê o vídeo aí agora, mano. Não acabou ainda não. Não é tu que tá andando aí não, né, mano? Não.
Aí onde vocês estão pode ser no PC. É. Eu ouço uns passos de leves. Barbosa tá dando tempo cada um pra verificar a posição. Tira aí, tomei, tomei. Tomou por cima? Tomou Não, por eles estão atrás de mim. Ai, eu tô tomando. Uai! Mota, mota. Eles vão me ver aqui. Aí, cara, os caras têm dois aqui comigo, dois aqui comigo. Mas tá lá em cima do morro, lá em cima do morro. Eu Dois lá em tenho cima do morro no gramado. Se eu for subir, eu me entrego, mano. Cuidado pra não vir pela frente. Os caras estão naqueles barraquinhos pequenos. Lá em cima, lá em cima. Quer que eu subo, tio? Quer que eu subo? Não, calma. Eles estão lá em cima, tem três lá em cima. Se vir pela frente, eu tô ferrado. Aí, tem um ali mais abaixo ali, nos barracos ali, ainda lá em cima. Eu não tenho visão nenhuma. Eles estão no meio, tem um no meio, naquela laje baixinha com uma bandeira do Brasil. Ah, tá, eu vi um passão lá em cima. Tem do... Aí, estão passando lá atrás, lá por cima. Eu falei que eles iam vir por ali, mano. Falei que os caras iam vir por ali. Eu vi descendo. Tô na casa ali, ó. Eu tô vendo a rajada. Não posso atirar. Vou ganhar a posição. Ele consegue me pegar, não, né? Não. Aí, vocês estão aí na frente, mas vocês vão ter que vir mais pra cá, hein, galera? Estão todos aqui em cima, estão todos aqui em cima. Todos, estão todos, só estão esperando o da mole. Tranquilo. Eu tô vendo se eu acho alguma rajada aqui, mano. Eu vim da onde que deu a rajada. Aí, tô tomando dano, hein? Tô sem colete, hein? Mais um tiro e eu morro, hein? E eles conseguem acertar minha cabeça, velho. Tem um aqui na minha casa aqui, ó. Na minha esquerda, onde tá a bandeira do Brasil. Oba. Tô ligado. Tem um ali. Essa da montanha aqui. Tem que Cara, saber todos onde eles. eles estão, qualquer coisa eu subo, mano. Eu desci da minha casa, aqui que eu tô com um tiro ali, vou ver se pego ele. Eu troquei com um ali, mano. Tirei o colete. Eu tô vendo um aqui. Cara, tem outro ali, ó, na laje ali, baixinha, cara. Não Uma sei, laje ó, na baixinha, direita do morro. em cima, ó. Olhando, cara, os barracos em cima da boca, velho. Eu sei uma ali, mano, mas. Tem um Eu ali já saí da minha casa, agachado. já saí da minha casa, já saí da minha Ó, tem. Eu tô vendo da onde que tá vindo a rajada, mas não tem como tá, mano. Não, Mano, vocês têm que dar a volta lá pela onde o comando invadir a gente e pegar eles lá por cima, cara. é, mas eu tá tô indo, todos eu tô indo, lá. eu tô indo. Eu vou, quer que eu vou junto, Diogo? Eu passo pelo caminhão já. Tem um nessa casa que tá no meio do Brasil aqui, ó, na minha esquerda. Perto do caminhão, eu falo assim, um lugar assim. Sai da Aí minha eu. posição. Ô, Eu não. Diogo, quem é que tá Oi. indo? Quer que eu Eu vou tô junto? indo pelo mato, tô indo pelo mato. Beleza, eu vou passar pela frente do caminhão e vou pelo mato, tranquilo? Alguém me dá um. Na frente do caminhão tu vai tomar, na frente do caminhão tu vai tomar, eles estão lá em cima, cara. Eles estão vendo o larguinho todo, velho. Caramba, mano, Ó, eles então estão é lá sim, onde o meu Jeff pai. tava, cara. Lá onde o Jeff tava, na casa de baixo. Calma. Lanzini já caiu? Aí, cara, morri. Eu falei ainda que tinha um cara ali, mano. Calma. Não, mano, tu não pode falar se morreu. É. Peguei um. Calma. Ah, eu tô vendo a rajada, mano. Muito onde que eu tô, não posso fazer nada, velho. Cara, tu tem que se deslocar, cara. Tu tem que sair daí, mano. É porque eu não sei onde que os caras tá, mano. Ele tá tirando em mim aqui no mato. Cara, aquelas lajes lá de cima, cara.
Oh, não, você fica tranquilo, relaxa. As lajes lá de cima, eles vieram pelo lado contrário do morro, velho. Eu vou lá na minha casa. Tu vai tomar se tu aparecer lá agora. Os caras estão nas lajes em cima, cara. Matei um. Verifica cedo, galera. Já vi, já tomei água. Matou dois, hein? Eles estão só com dois. Tá. A gente tá com quatro. Como eles estão com dois? Eles startaram com quatro, com cinco. Então tem três, pô. É, tá isso. Ó, tá um lá pra cima do morro, lá atrás de tudo. Eu não sei se quem atirou nele. Ah, não, mano, é meio arriscado. Tinha que saber o lugar onde você sobe lá pra ir. Relaxa, galera. Peguei mais um. Galera que tá viva aí, dá um papo. Tô vivo, Lucas aqui, vivo. Barce. Tô vivo. Peguei mais um. Mais alguém aí se pronunciar? O resto morreu. Só nós três. Somos três. Agora comunicação total, lugar certo. Falta um, né? Falta dois. Opa. Barulho de carro. Cuidado que o Diogo pode ter morrido, hein? Nas nossas costas, cuidado. O Diogo morreu. Sim, ele pode ter morrido nas nossas costas. Tem outro meu lado, né? O que passa? Se eu tomar um tiro, morro. Opa, barulho de carro batendo porta, hein? Barulho de carro saindo. NPC. Chefe morreu. Ele não vai descer aqui pro meu lado, porque ele tem um morro verde muito grande pra se expor, tá ligado? Oh. Opa. Ele tá atirando pro seu lado aí? Vou pelo tiro dele, eu acho. Tu tá na tua laje ainda, cara? Tô não, pô. Ele me... Falta dois. Ah, tô vendo. Tá lá em cima. Sim, calma. Deixa eu... lugar? Ele tá lá em eu cima, no segundo barraco mais alto, subindo pelo gramado lá do outro lado. Achei. Tio. Eu não tô vendo, mano. Fudeu. Pô, mano. Matei mais um. Matou mais um. É tu que tá correndo lá atrás? Eu acho que tem um nessa casa aí. Não, vem nessa casa aí. Se tu que tá no gramado, tem alguém nessa casa aí que tu tá aí. Atrás aí. Eu peguei, acabei de pegar. Eu tô na laje da minha casa, hein. Laje não. Na varanda. Tomei. Na onde? Ih, caralho. Não fala. Que eu vou... Eu vi os tiros, hein. Eu vi os tiros aqui. Mas, gravado, então, mas ele tá embaixo? Ele veio lá, ele tá lá em cima do morro ainda. Mais pro topo lá. Eu vi a rajada que matou o bar. Ele tá lá, ó. Tá pro... Se tu olhar os barracos lá de cima, supondo que tu tá olhando de frente, ele tá pro lado direito. Não, mano. Se tu tá olhando de frente pra porra do morro lá de cima, tu tá olhando pro lado direito, por onde o comando invade. O comando invade pelo mato. Sim. Eles vinham lá por cima do mato. Aí lá. Tá cruzando lá pelo mato. Tô vendo. Tá descendo o morro. Tá descendo pelos barracos mais ao morro do gramado. Eu vou subir um morro aqui por cima, atrás da minha casa. É dois contra um, né? É. Quer que eu... Calma, toda a calma do mundo, meu irmão. Ele que tem que atacar. Deixa ele dar mole. Fica aí, campera, foda-se. Ele tá lá no barraco... Eu tô vendo ele passar atrás do barraco que já tá na grama, praticamente. Ó, da tua casa, é o barraco mais alto, linha reta da tua casa, pra trás. Da tua laje, pra trás da tua casa, é o morro, é o barraco lá em cima.
É, mas eu não tenho visão de trás, só se eu subir. Não sobe agora que o cara te pega de cima. Deixa eu pegar, ver ele aqui. Ele tá lá no Morro de Grana. Eu não sei, cara, se tu sair da onde tu tá, ir lá por fora, como se estivesse saindo da favela e voltando, subindo o morro, subindo, tá ligado? Aí, ó, tá lá em cima, hein, tá lá em cima. Eu vou subir, hein. É, como se tu estivesse saindo do morro e volta lá pela pontinha, por debaixo das árvores, vai subindo devagarzinho, tocado, que ele tá lá. Tranquilo. Aqui por trás da minha casa, certo? Mano, na tua casa, como se tu fosse sair da porra da favela, cara, pela rua. Mas por trás da minha casa ou da onde que você vem invade? Não, por trás da tua casa, se tu subir aí na grama aí... Só quero saber isso, por trás da casa. Ele tá pra trás de você, não pra frente, pra trás. Lá em cima do morro, lá em cima do barraco, lá em cima. É isso que eu quero saber. Ah, tô vendo. Ele não tá morrendo. Matei. Matou? Matei. Confirma. Matei. Ganhamos. Matei. Porra. Isso aí, caralho. Boa, porra. Matei, meti.